mando, depois eu tiro um sprint, sacou? Do jeito que tiver maneiro, olha aí, chama. É nóis! Depois do rolê, o que que tem? Eu gosto muito de Heineken, meu senhor. Gosto. Aí. Feliz Natal, galera. Rolê do final de ano aí. Top. Olha lá, lá. Tá filmando? É mais forte. Rolê do final de ano foi top. Feliz Natal. Valeu, valeu, valeu. Valeu, Charlie. Terão vários. Falou, Charloé. Falou, Charloé. Charloé, pô.